ダークネスラビットドルテスト。
Oh.
Banayandu. Meu. Meu xadrez. Eu ainda não consegui pegar o adept desse killer. E eu já joguei duas partidas quase que perfeitas com ele.
バガイアンドゥ。オーアイナダホラ DA マンハイ EU ザトゥーモレンド。え？オイナダセザルザマイヨジャトモヘン。ワイ。A culpa é sua por estar acordado às 6 horas da manhã. O que você tá fazendo às 6 horas da manhã, mano? Vai dormir, vai. Bagai Andu. EU taba acordado às. Ai, caraca, meu balde sumiu. Meu balde subiu por um segundo. Bom, já que você nem lê a história, acho que você nem sabe que música é essa que tá tocando, né? Não, ou deve saber porque eu já te passei isso daqui também. Mother's Duel, né? Tá. Nesse mapa é literalmente possível do campão. What? Isso não pegou Toy, só que deve ser range de nível 6. Nível 3, quer dizer. バガイアンドゥ。エントラーの PC アズイ VER テンタキュロス。バガイアンドゥ。インクリベル。Não tem como parar aquele já. Não, isso aqui é range de nível 3. What? Não, isso aqui é nível... Ah, eu tô... Ai, o range nível 3 trola muita gente, né, velho?
Com certeza que ela tá jogando o controle. Não, por que meu mouse fez isso? Não tem nem palete aqui, o que eu tô fazendo? Eu literalmente não queria te achar. Onde? Não, nossa, mas gente, não, muita gente. Yeah.
バガイアンドゥ。キャラームパーソネージム級 EUAKMT ドベルテドクアチアーナ。バガイアンドゥ。フィズイラアドク。チアーナ。バガイアンドゥ、エイドゥバンボール。Não, eu sei, mas tava achando estranha a parte da Kiana da Kior. バガイアンドゥ、チアヤナードクコムユーミー MT フォルテ。バガイアンドゥ MAS テムアムユニコプラブルマルーシャン DE ファーム EU バガイアンドゥ覚悟Meu Deus, não vem Yuran, velho, what the fuck. Mais uma tentativa de pegar o Watchmen. Se eu não pegar, começa a jogar contra as builds. Opa, pera. Ela tava com os sinais escondidos. Agora eu tô. Hmm.
Eu caí literalmente na mesma sala. A primeira partida foi um 4K, eu já joguei contra esse cara. Foi um 4K que eu achei que ia pegar o time, mas não peguei. A segunda partida foi a do... aquela lá que eu peguei 2K. Por enquanto, tá ok. Ganhei uma partida e outra partida é o que os desenvolvedores estão querendo, uma partida balanceada. Onde dois sobreviventes fogem e dois sobreviventes morrem. What? Okay. Ah, vou ter que me acostumar com isso. Eu posso continuar nessa chase porque eu sei que tem um survivalinho e um survivalinho. E tem um zumbi preso. Já. Tem dois sobreviventes aqui, eu vi um.
Cadê o Bob Pallet? Boa janela. Não sei por que você deu dodge hard, você só vai ficar infectado. Eu literalmente fiz o quê? 3 chases e já tô com um máximo de pontos no. Na outra categoria ali. Esse mapa aqui é bom pra aquilo, mas é horrível pra Nemesis, né?
Thank you.
Eu não ganho ativamente.
Tecnicamente eu não tenho perks com esse killer. Falando de maneira simples, eu não tenho perks com ele. Bagayandu F. Eu acho muito errado o mato esconder as escort marks. As escort marks deviam ir por cima do mato, não o contrário. Ela já tinha saído da partida e eu ainda acertei ela. Ai, ai. Tinha dois killers. Ah.
Eu espero que essa música Dark Knight não tenha copyright, senão a live toda vai estar mutada. Ai. Vanai and Doidera. Oi. Uai. Ok, então. Né? Vai, não tô conferindo.
muita gente. Não, meu mouse! Eu tenho quase certeza que eu consigo evitar isso. Eu quero fazer outro teste. É, pelo visto ele não vai me deixar fazer outro teste.
vou mentir não, esse foi um dos sítios mais mentirosos que eu já fiz. The fuck?
você tá reagindo aqui? Tem porra nenhuma aqui. Meu Deus, não acredito que eu tô reagindo ao boy. Eu vou terminar essa live aqui por aqui, porque tá nóis. Que isso? Eu vou terminar essa live por aqui porque eu acho que eu vou dar uma saída, não sei, mas eu vou terminar essa live por aqui. Sorry, foi tipo coisa urgente aqui. Mas desculpa, essa live vai ficando por aqui, muito obrigado por assistir e até a próxima. Falou!